agora um lado internacional. Vou chamar agora o maestro Alexei, que vai fazer a segunda parte agora. Espero que vocês apreciem bastante. Vou fazer músicas internacionais do vídeo e depois a gente volta um pouco para o Brasil, tá bom? Obrigado por estarem aqui, casa cheia. É muito bom estar aqui em São Luís do Parintins. Tem um amor muito grande por aqui. Tem um carinho muito grande aqui. É celeiro de grandes músicos e é um celeiro de música. Isso é muito importante. Parabéns, parabéns à família e parabéns a todos aqui de São Luís do Parintins. Obrigado. Pessoal, estamos aqui em São Luís Paraitinga, na Igreja Matriz, para a gente comemorar aqui o aniversário da fanfarra de São Luís Paraitinga, comemora aí, acho, seus 30 anos aí. Então estamos aqui prestigiando com a Banda Sinfônica de Taubaté esse evento aqui na Igreja Matriz em São Luís Paraitinga.